Fala, mano. Beleza? Ó, vamos lá. Vou pedir pra minha esposa. Pisa no freio. Pisando? Tá vendo, ó? É o mesmo barulho, mano. Mesmo barulho que o carro quando fica no... Acelera um pouco. Ó. Esse barulhinho aqui, essa vibraçãozinha, são dos bicos. Tira o pé. Ó. Ó. É normal, velho. Aqui ele faz barulho mesmo. Mas, cara, não é nada que incomoda. Lá dentro mesmo eu não escuto nada. Então, pra mim, não vejo problema. O carro tá andando normal, liso, acelerando muito, econômico. Entendeu? Beleza? Fechou? É nóis.